Olha só que coisa mais linda. A junta de boi sendo tocada pelo rapaz de lá, o engenho Bernardo, está moendo a cana para ser servida ao público aqui no São João de Érico Cardoso. É a tradição. Olha que coisa mais linda, ó. É só aqui que você vê isso. E o prefeito está ali servindo, servindo garapa pro povo. Vamos mostrar lá um pouquinho. Ajuda de boi, ó. E aqui tá, ó, a garapa diretamente do engenho. A delícia. Ô, retado, vem que tem.